lugar. Saber, saber, em qualquer segundo tudo pode mudar. Fazer sem esperar nada em troca. Correr sem se desviar da rota. Acreditar no sorriso e não se dar por vencido. Querer, querer mudar o mundo ao seu redor. Saber, saber que mudar por dentro pode ser o melhor. É, fazer sem esperar nada em troca. Vencer é recomeçar quando o sol chega, quando o céu se abrir. Saiba que aqui, ó, sobre o dia do amigo que foi ontem, tá certo? E aí, poucos vieram buscar, faltando lembrança de Arthur e Clara Letícia. Então, vocês deem uma passadinha aqui, eu peço a mãe de vocês para virem buscar essa atividadezinha. É um texto, um poema, falando sobre o dia do amigo e 7 questões em relação ao texto, tá certo? É, ontem, no vídeo de ontem, né, eu coloquei para vocês uma mensagenzinha sobre o dia do amigo. Então, a tia vai deixar essa atividade aqui na escola para vocês virem buscar à tarde. Vocês irão fazer e só vão entregar ela na sexta-feira, tá bom? Quando vocês vierem buscar a atividade da semana, é que vocês vão trazer esta atividade, tá bom? Agora nós vamos lá para a nossa aulinha, né? A leitura do texto, a leitura, eu peço que vocês façam a leitura do texto, porque a leitura ela é muito importante. Recebi alguns vídeos e espero receber demais, dos demais da turma, tá bom? Eu recebi só de Caliel, de Arthur, Maísa, Ana Beatriz e Ranieri. Então, faltam 12 crianças para me entregar, certo? Façam vídeo, se não quiser fazer o vídeo, gravem um áudio, mas eu preciso saber como é que está a leitura de vocês, tá bom? Então, vamos aqui, pegando o livro de português.
Português, né? Nós vamos estudar gramática na página 190. 190. Vamos lá. 190. Leitura, viu? Façam a leitura do texto da página 184 à página 186. Mas antes de nós irmos para a nossa gramática, eu vou fazer a correção na página 187, tá certo? Criancinhas, ó, que hoje soltou o cabelo, né? Saudade de ouvir, tia linda, maravilhosa. Ai, que saudade. Mariana ficava tão admirada quando eu soltava os cabelos. Olha, Mariana, estou de cabelo solto hoje. Vamos lá. 187. Responda. Qual é o significado da palavra carteira escrita no texto? Local onde os estudantes sentam. Letra B. Essa palavra pode mudar de acordo com a região. Pesquise e escreva outros nomes dados a esse objeto. Banca, cadeira e mesa. Encontre o significado das palavras do quadro num diagrama abaixo. Arriscou, topo e debruçou. Pôs-se em perigo. É o significado de arriscou. Curvou, debruçou. Concordo, topo, né? Marque a frase em que o sentido da palavra distraído foi empregado corretamente. Ao sair da loja, distraí-me e tropecei no batente. Essa daí é a alternativa correta. Agora, na página 188, a correção da interpretação de texto. Segundo texto, como Tuca se comportava na escola? Tuca comportava-se isolado, não puxava conversa, não entrava em grupo nenhum. E na hora do recreio, ficava sempre estudando. Segunda questão, releia o trecho. O que a autora quis dizer com essa expressão? Marque a opção correta. Tuca apoiou-se no cotovelo. Terceira, Tuca mostrou-se chateado e envergonhado por seu nome, Turíbio Carlos. Você conhece alguém que preferia ser chamado pelo apelido? E aí, você conhece alguém, sim ou não? Explique o que a autora quis dizer com: o olho do Tuca tinha também mordido o pão, o olho do Tuca mastigou junto, o olho mordeu também. Era o desejo de comer, estava sendo expresso no olhar de Tuca. Ao iniciarem uma conversa, Tuca e Rodrigo perceberam que tinham uma semelhança e uma diferença. A semelhança era o gosto pelo estudo e a diferença era a classe social, né? Rodrigo mostrou-se realmente amigo de Tuca ao ajudá-lo em matemática. Desembaralhe as letras e descubra atitudes envolvidas em uma amizade. Respeito, solidariedade, confiança e coleguismo. Pesquise e responda. Na frase, eu não saco nada disso. A palavra saco quer dizer entender, compreender. Oitavo, você conhece alguém que, como Tuca, vivia isolado? Relate sua experiência. Aqui na nossa salinha de aula, nós temos alguém parecido com o Tuca, que vocês lembram? Colocaram aí, responderam. O que você faria para ajudar a integrar um colega de classe tímido, assim como o Tuca? E aí? O que vocês fariam para ajudar se tivessem um colega assim como o Tuca? Agora nós vamos para a parte da gramática, que é pronomes. Nós vamos estudar pronomes pessoais, pronomes do caso oblíquo, pronome de tratamento, certo? E nós vamos saber também o que é
Pronome. O que é que quer dizer pronome? Pronome é uma classe de palavras que substitui a ou acompanha o nome de um ser ou objeto. Muitas vezes é usado para evitar a repetição de nomes. Aí ele nos deu o exemplo. Os pronomes são, vocês lembram quais são os pronomes? A tia já falou aqui para vocês, né? Os pronomes, eles são eu, tu, ele ou ela, nós, vós, eles ou elas. Aqui são os pronomes pessoais, tá certo? Esses pronomes, eles podem ser substituídos pelo nome, tá certo? Eu posso falar assim, ó. Mariana foi à escola. Eu posso trocar o nome Mariana por ela. Emanuel foi jogar bola. Ele foi jogar bola. Aqui são as três pessoas do singular e três pessoas do plural, tá bom? Primeira, segunda, terceira pessoa do singular, primeira, segunda, terceira do plural. Quando eu digo nós, é porque eu estou me referindo à sala, nós, certo? Então, o pronome, ele pode substituir o nome para não estar tanto, para não repetir muitas vezes. Agora vamos aí, ó. O gato é mesmo um malandro. Aí ele fez a troca, o nome pelo pronome. Ele conseguiu enganar o rei. Gato é um substantivo. Ele é uma palavra que substitui o substantivo e pertence à classe dos pronomes. Gato, substantivo, ele, pronome. Aí tem a definição de pronome, que a gente já falou para vocês, agora eu vou ler o exemplo. Sua Majestade, seja bem-vinda ao castelo do senhor Marquês de Carabás. Os pronomes pessoais são esses aqui, né? Que eu já adiantei e expliquei para vocês. São pronomes que indicam a pessoa que fala, a pessoa com quem se fala e a pessoa de quem se fala. Eu posso falar assim: a menina foi ao mercado. Aí eu posso usar a palavra quem foi ao mercado. A menina se refere a ela, o pronome ela, tá bom? Pronomes pessoais de caso reto é eu, tu, ele ou ela. Eu substitui a pessoa que fala. Tu substitui a pessoa com quem se fala. E ela substitui a pessoa de quem se fala, tá certo? O plural, primeira pessoa, nós, vós, eles ou elas. Pronomes pessoais do caso oblíquo. O Marquês de Carabás fez o quê? O gato lhe aconselhara, sem saber por que fazia. Lhe é chamado de pronome oblíquo. Primeira pessoa, segunda pessoa, terceira pessoa. Nós temos três pessoas do caso oblíquo, pronome oblíquo. No singular, primeira, meme comigo. Segunda, tete contigo. Terceira, o, ali, si, consigo. No plural, primeira pessoa, nós conosco. Segunda, vós convosco. Terceira, os, ali, se, consigo. Então, aí são os pronomes oblíquos. E os pronomes de tratamento? Pronome, aí tem a abreviatura e uso para que nós usamos os pronomes de tratamento. Você, pessoas íntimas, familiares. Senhor, senhora, pessoas de respeito. É
por educação. Às vezes não é nem por você ser velho, mas é um modo de educação, de respeito por aquela pessoa. Tá certo? Vossa Excelência é usada para as autoridades, Vossa Senhoria, pessoas de cerimônia, principalmente em cargos comerciais, Vossa Alteza, príncipes e duques, Vossa Majestade, reis, rainhas, imperadores, Vossa Santidade, Papa, Vossa Eminência, cardeais, Vossa Referendíssima, sacerdotes. Aí tem a abreviatura e para que usamos esses pronomes de tratamento. Primeira questão. Substitua as palavras destacadas pelos pronomes do caso reto adequados, conforme o modelo abaixo. O avô chegou alegre para visitar o neto. Ele chegou alegre para visitar o neto. A primeira questão, vocês irão trocar o substantivo pelos pronomes pessoais. Pronomes pessoais é eu, tu, ele, nós, vós, eles. Lembrando que o pronome também ele tem que concordar com o substantivo. Se o substantivo tiver no plural, o pronome também tem que ser usado no plural, tá certo? As meninas ficaram felizes. Quem que ficou feliz? As meninas está no plural, então o pronome tem que ser no plural. Elas ficaram felizes, certo? Marque com X os pronomes pessoais do caso oblíquo. Quais são os pronomes do caso oblíquo? Meme, comigo, tete, contigo, nós, Liz. Vocês irão marcar esses pronomes do caso oblíquo. Terceiro. Classifica os pronomes de acordo com o modelo. Eu, pronome pessoal reto, primeira pessoa do singular. Eles, pronome pessoal reto, terceira pessoa do plural. Deixa eu pegar outro exemplo aqui. Li, pronome pessoal oblíquo, terceira pessoa do singular. Aqui na página 191 fala dos pronomes do caso reto, pronome de tratamento. E na página 190, né, tem essa explicaçãozinha aqui, ó. Singular e plural, os pronomes primeira, segunda, terceira do singular, primeira, segunda e terceira do plural, tá certo? Quarta, substitua as palavras em destaque por pronomes oblíquos, como no modelo abaixo. Buscavam a mim, buscavam-me. Vocês irão trocar o mim por ti, por li ou por nos. Encontraram-nos. Pelos pronomes oblíquos, tá certo? Quinta questão. Leia os pensamentos. Circule os pronomes pessoais e escreva a quem eles referem. Letra A. A leitura torna um homem completo. A conversão torna-o ágil e o escrever dá-lhe precisão. Quais são os pronomes pessoais? E vocês vão circular os pronomes pessoais e escrever a quem eles referem. Tem dois pensamentos aí, A e B. Os pronomes são O e Li. Está referindo a quem? Ao homem. A coragem nunca foi questão de músculos. Ela é uma questão de coração. O músculo mais duro treme diante de um medo imaginário. Foi o coração que pôs o músculo a tremer. Aí está se referindo a quem? A coragem, qual é o pronome? Ela. Ela, porque o substantivo aí é coragem. Está se referindo à coragem. Complete com os pronomes oblíquos convenientes, com esses pronomes aí que estão entre parênteses. O, a, os, as, li, lis. Temos os pronomes no singular, no plural.
temos aí entre parênteses aí a letra A. Estive com um professor e entreguei. Aí está entre parênteses a ele. Você vai trocar a ele por qual pronome desses aí que está para ser substituído, certo? Vocês irão completar de acordo com o que está entre parênteses. Os pronomes estão entre parênteses. E nas alternativas tem os pronomes entre parênteses, que são eles, os pessoais do caso reto. E vocês irão trocar pelos pronomes oblíquos, tá certo? A sétima questão. Complete os espaços com os seguintes pronomes oblíquos: comigo, contigo, consigo, conosco, convosco. Trago os documentos. Qual desses aí vai completar a frase? Trazes os documentos. Você vai fazer a concordância do pronome com a frase para ver qual é a que completa, que dá sentido à frase. Substitua as palavras destacadas pelo pronome de tratamento adequado, conforme o modelo abaixo. O imperador assinou a lei. Qual é o pronome que nós usamos para o imperador, para o rei? Qual é? Aí tem: Vossa Majestade assinou a lei. O empresário recebeu as mercadorias. Qual é o pronome que é usado para autoridades de respeito? Qual é o pronome? O deputado defendeu o projeto de lei. O sacerdote inaugurou a capela. Complete as frases com o pronome de tratamento adequado. Esta carta é para... Aí o tratamento que se refere a deputado, tá certo? Se for pessoas íntimas e familiares, qual é o que nós vamos usar? Você. É, tratamento de respeito, senhor, senhora, né? Décima questão. Substitua as palavras destacadas por uma do qual: ela, nós, eles, elas e ele. Ou seja, vocês irão trocar o substantivo pelo pronome pessoal do caso reto. São eu, tu, ele ou ela, nós, vós, eles ou elas. Tá certo? O homem veio para a festa. Quem veio à festa? O substantivo, ele está no singular, ele está no masculino. Então, o pronome tem que estar no singular e também no masculino. Quem veio à festa? Não foi o homem? Então, será usado ele, tá bom? Pronto, a nossa atividade de português é só essa. Amanhã, na próxima aula de português, nós vamos estudar pronomes possessivos, pronomes demonstrativos, pronomes indefinidos, tá bom? Isso só amanhã, na nossa próxima aula de português. Respondam essa atividadezinha de 10 questões. Amanhã faremos a correção e já damos continuidade no conteúdo de português, tá certo? Agora nós vamos para onde? Vamos para matemática. Matemática, nós vamos dar continuidade na atividade, né? Porque matemática, como a atividade ela era um pouquinho extensa, eu dividi. Hoje já era para nós estarmos fazendo a correção, mas aí nós vamos dar continuidade na atividade, não é isso? Vamos ver aqui qual é a atividade. Quinta-feira, que será a nossa próxima aula de matemática, Tia vai fazer a correção dessa atividade e vamos para o próximo conteúdo, né? Na página 138. Então, vamos lá. Vocês já responderam até a sexta questão, né? Vou explicar a sétima.
Júlia bebeu 3/8 de 1 litro de suco pela manhã e 2/8 do mesmo suco à tarde. Que fração do litro de suco ela bebeu? Vocês irão somar. Os denominadores são iguais, então vocês vão permanecer o denominador e vão somar o numerador, certo? Dona Laura irá dividir um sítio da seguinte forma: 4/12 para plantação, 5/8 para casa e o restante para área de lazer. Que fração correspondente à plantação e à casa juntas? Nós temos aí os denominadores diferentes. Então, para torná-los os denominadores iguais, precisa fazer o quê? Vocês lembram? Precisa fazer o MMC, ou seja, o mínimo múltiplo comum, não é? De quem que vocês irão procurar o mínimo múltiplo comum? Dos denominadores, que são diferentes, né? De 12 e 8. Então, vocês vão fazer a fatoração, você vai fatorar para encontrar o MMC. Fatoração é aquele processozinho que a gente faz. Ó, nós temos 12, não é isso? Os denominadores, 12 e 8. Para você fatorar, você vai começar pelo menor número primo. Aqui todos dois são pares, né? 12 e 8 são pares. Então, você vai começar por 2. Aí, você vai e faz a simplificação, a divisão. 12 dividido por 2 dá quanto? Aí, você vai fazer aquele processo todinho que vocês já sabem, né? E aí, vocês vão, depois que vocês encontrarem o MMC de 12 e 8... Vocês vão fazer, vão conservar o denominador, né? Depois que você já tiver encontrado, e vai somar os numeradores, tá certo? E aí, se der para simplificar a fração, vocês simplificam, tá certo? Nome. Numa prova de história, um aluno acertou 5/8 do número de questões dadas. A primeira, letra A. Qual é a fração que representa o número total de questões? Letra B. Como se lê a fração que representa o número total de questões acertadas? Letra C. Qual é a fração que representa o número de questões erradas? Então, ó, a prova de história, ele acertou 5/8. Ele acertou 5/8 da prova, né? Aqui foram os acertos. Qual é a fração que representa o número total de questões? Então, se ele acertou 5, quanto é a equivale a quanto? Equivale a 1/3, né? 8/8. Como é que se lê essa fração aqui? 5/8. Aí você vai escrever por extenso o nome da fração. 5/8, tá certo? Qual é a fração que representa o número de questões erradas? Para você saber, você vai ter que fazer o quê? A subtração de fração. Você vai pegar 5/8 menos 8/8. Aí você vai saber quantas questões ele errou, tá certo? Agora vamos aqui, 10ª questão. Para chegar ao trabalho, Cláudio já percorreu de bicicleta 2/6 do percurso. Quanto ele ainda deve percorrer para completar 1/5 do percurso? O que é que vocês irão fazer? Vocês irão, primeiro, fazer a subtração, denominadores diferentes, o que é que faz? O MMC, vocês irão procurar o MMC de
6 e 5. Depois vocês irão fazer a subtração dos numeradores, tá certo? E simplifica, se der para simplificar, tá bom? 11ª questão. Ana e suas três amigas repartiram uma barra de chocolate em 18 pedaços. Cada uma comeu 2 pedaços. Que parte da barra elas comeram juntas? Calcule utilizando uma adição. Primeiro vocês irão somar, depois vocês irão fazer a multiplicação de fração. Lembram que te falou, né, na multiplicação, conserva-se o número inteiro e inverte a fração, né? Dona Lúcia tem 2/4 de um bolo e quer dividi-lo em 6 partes iguais. Que fração do bolo representará cada parte que Dona Lúcia deseja? Se ela quer repartir, ela vai dividir. Aí, ó. Só ir aqui na página de divisão de fração e ver como é que se faz, né? Aí é o segundo caso. Vocês vão pegar 2/4, que é o que ela tem do bolo e quer dividir em 6 pedaços. Então, 2/4 dividido por 6. Quer que vocês, o 6 é o número inteiro. Então, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão conservar a fração e vão inverter o sinal e vai tornar a fração inteira. Vai ser 2/4 vezes 1/6, porque 1/6? Porque é o inteiro, tá certo? Irão resolver. Multiplica denominador com denominador, numerador com numerador, tá certo? Se der para simplificar, simplifica. Pronto, então aí vocês vão continuar respondendo essa atividade, né? Responderam as 6 primeiras questões. Pois agora respondam da 7ª até a 12ª, na quinta-feira. Eu volto fazendo a correção, não esperem só pela correção. Vocês têm que fazer para saber se vocês acertaram, se vocês erraram, o que aprenderam, tá certo? Qualquer dúvida, me perguntem e na quinta-feira, correção e um conteúdo novo, ok? Agora nós vamos para história. História, correção na página 86 e 87. E depois nós vamos para o nosso novo conteúdo, que é cultura africana. Vamos lá. Primeira questão. 86. Identifique os gêneros textuais de acordo com a situação e escreva o nome correspondente abaixo. O texto literário, ele é dividido em 4 gêneros. A letra A, qual é? Invocações. Letra B, narrativas. Letra C, canções. Letra D, instrutivas. Letra A, invocações. Letra B, narrativas. Letra C, canções. Letra D, instrutivas. Segunda, em que está baseada a literatura indígena? A literatura indígena, ela está baseada na oralidade. O que os povos indígenas utilizam para transmitir a tradição? Utilizam a fala. O que é fundamental para os povos indígenas? A memória. Eles guardam tudo na memória, né? Por quê? Porque com ela podem guardar as histórias vividas e criadas por eles. O que os povos indígenas conheceram recentemente e como têm buscado utilizar? Eles descobriram recentemente a escrita. E o que eles fizeram para utilizar? Utilizá-lo como forma de registro, resgate e afirmação da tradição oral. Eles usaram a memória, né? Não, eu estou na letra D. Eles descobriram a escrita e têm buscado utilizá-lo
como forma de registro, resgate e afirmação da tradição oral. Terceiro, sabendo que a literatura indígena está baseada na oralidade, explique como os indígenas transmitem suas tradições. Dê a sua opinião sobre a literatura indígena. Terceiro e quarta, fazer uma releitura do texto e expor a sua opinião. Não é, Iago Germano? Agora nós vamos para a página 88, que é a cultura africana, e ele vai falar da gastronomia. O que é a gastronomia, tá certo? Os negros africanos foram trazidos para o Brasil para serem a mão de obra escrava da lavoura de cana-de-açúcar. Os africanos tinham domínio da caça e de muitas técnicas de cocção ou cozimento. Era motivo de orgulho para o caçador africano. E por causa disso, muitos animais faziam parte da culinária africana. Os animais eram elefante, hipopótamo, girafa, javali, búfalo, bode, carneiro, tatu, lagarta, aves, cães selvagens e etc. Então, esses animais aí faziam parte da caça dos africanos. As técnicas de cocção conhecidas e aplicadas pelos africanos faziam parte: assar, grelhar, defumar, conservar. Os assados eram feitos na brasa, assim como as carnes eram realizadas utilizando sal, ervas aromáticas e pimenta. Então eles utilizavam esses condimentos aí para temperar as carnes e fazer os assados, tá certo? Vale a pena ressaltar que as frituras não eram conhecidas dos africanos. Eles utilizavam a manteiga apenas para passá-la no corpo e o azeite como remédio ou cosmético para cabelo. Alguns ingredientes típicos de culinária africana eram arroz, inhame, frutas, especialmente a banana e o coco, café, quiabo, gengibre, jiló, açafrão, pimenta malagueta e azeite de dendê. Então, esses ingredientes típicos aí nós herdamos da cultura africana, né? Que nós usamos na nossa alimentação, na nossa gastronomia. Os africanos não gostavam de galinha e o ovo era tido como remédio. Quando os africanos chegaram ao Brasil na condição de escravos, eles viviam nas senzalas. Em algumas senzalas havia fogões onde eles preparavam os alimentos que cultivavam, os que recebiam do senhor do engenho. O senhor do engenho era quem? Os donos da senzala, né? Que eles eram os donos dos escravos, e ali os escravos eles tinham obrigação de trabalhar só pela a comida. A alimentação na senzala era composta de feijão, farinha de mandioca e sobras de carnes ou de animais, quando podiam caçar ou recebiam dos senhores. Era muito comum fazerem pirões, papas de féculas e farinha de sorgo. Daí originou-se o cuscuz, que é uma delícia. O cuscuz, lá na... Vamos lá, né? Vamos continuar aqui na nossa explicação. Que o cuscuz na África era feito com semolina, trigo ou sorgo. Só aqui os africanos conheceram o milho e passaram a utilizá-lo na preparação desse prato. Quando eles descobriram o milho, também nasceu o quê? Outros pratos que os africanos descobriram, né? Através do milho, que foi a canjica, o mungunzá, o angu e a pamonha. Com açúcar, teve muitas receitas de doces. A comida que está na nossa mesa todos os dias e que encanta os estrangeiros que vêm ao Brasil
é composta por muitas contribuições dos povos africanos e dos seus descendentes. Aqui, neste quadrinho azul aqui, ó, fala de algumas alimentações afro-brasileiras, a mistura da África com Brasil, tá certo? Por isso que chama afro-brasileira. Aí tem o acarajé, abará, arroz de alçá, bobó, caruru, cuscuz, mungunzá, pode ser mungunzá ou canjica, né? Que bebe e vatapá. E aí tem dizendo como é feita essas comidas, tá certo? Na página 90 nós temos a atividade, vamos lá. Escolha as palavras do quadro para preencher corretamente os espaços. Com essas palavras aí, vocês irão completar essas frases. 2. Escreva exemplos de como se manteve a culinária africana no Brasil. Além das comidas típicas dessa culinária, quais são? Como o cuscuz, o vatapá, o acarajé, o caruru, pamonha, moqueca. Tudo isso faz parte da culinária africana no Brasil. Pesquise e copie no seu caderno uma receita brasileira originária dos escravos. Uma receita de origem dos escravos, tá certo? Baseado no que foi estudado, responda. De qual alimento os africanos não gostavam? Quais eram os pratos que os africanos faziam à base de milho? Cite o nome de 5. Depois tem o cuscuz e mais o quê? Como era utilizado o ovo? Quem preparava os alimentos durante o período colonial e em tempos mais recentes? Vimos que os negros africanos foram trazidos para o Brasil para serem escravos, não é? Hoje nós podemos observá-los trabalhando e recebendo um salário pelo seu trabalho. Observe as imagens e responda. Aqui nós temos, ó, a imagem dos negros sendo escravo, e aqui nós temos uma outra imagem, né, que o negro conquistou o seu lugar na sociedade, né, podendo ter o seu trabalho, recebendo o seu salário, né, de acordo com o que ele trabalha, com a profissão que ele conquistou. A letra A, o que você observa de semelhança e diferença entre elas, nessas duas imagens aí? Qual é a diferença que tem? Antigamente, os negros, eles trabalhavam como escravos, né? Eles eram escravos dos senhores de engenho. E eles eram muito humilhados, né? Comiam restos de comida, as comidas eram em senzalas. E hoje, pelo seu trabalho conquistado, né, eles puderam fazer uma faculdade, né, escolher a sua profissão e ter acesso socialmente na sociedade. Então, essa é a semelhança e a diferença. A sexta questão, vocês irão responder de acordo com esse quadrinho que tem aqui na página 89, onde fala de algumas comidas afro-brasileiras. Tem as comidas e tem dizendo o que é, tá certo? A letra A, bolo de feijão macassá, temperado e moído com camarão seco, sal e cebola, frito em azeite de dendê. É o quê? Aí lá na letrinha A você vai colocar acarajé. Entenderam? Até a letra I. Pronto, então a nossa aulinha é essa e até amanhã.